Pessoal, boa tarde, meus amigos, seguidores aí do canal Lote da Benção. Estou aqui pegando uma embocadura, pessoal. Tentando pegar, melhorar um pouco aqui a embocadura. Na verdade, o trompete exige muita embocadura. A gente tem que fazer treinamento sempre, todos os dias, tá? E eu acabei parando aí. Já uns 5 meses, né, que eu não pego no meu instrumento. Já uns 5 meses eu não tocava mais nada, né? E a gente acaba perdendo toda a embocadura. O instrumento de bocal, o músico que toca instrumentos de bocal, ele tem que fazer embocadura e treino todos os dias, pessoal. Todo dia tem que fazer pelo menos ali 10 minutinhos, ou se não for no instrumento, fazer alguns exercícios, né? Que pode estar melhorando a sua embocadura. Tem vários tipos de exercícios para melhorar aí o seu diafragma, sua embocadura, né? Tem aquele exercício que você pode estar tirando notas nos lábios, né? Assim. Né? São vários outros exercícios e eu acabei lerdando e deixando o instrumento, né? Não toquei mais. Uns dias desse aí eu peguei e dei uma lubrificada nele porque ele tava prendendo as chaves, né? Os pistons já estava ali seco, já prendendo. E assim, tem que realmente fazer bastante treino, porque sem embocadura, principalmente no trompete, pessoal. O trompete ele exige muito exercício, tá? A pessoa tem que fazer realmente exercício, porque o trompete ele exige mesmo da pessoa. Se a pessoa não fizer exercício, a embocadura vai se embora e depois a pessoa para tocar é muito difícil. E principalmente quando você vai tocar o seu trompete sozinho, sem estar em uma orquestra, acompanhado aí com demais instrumentos. Quem estiver ouvindo realmente vai perceber todo o furo, toda a falha de notas, da embocadura ruim. As pessoas vão perceber mesmo, tá? Então é necessário que quem toca trompete, principalmente um trompete, pessoal, porque ele exige mesmo, tá? Deixa eu ver aqui se eu consigo pegar opa, tá caindo tudo aqui. Pegar tá caindo aqui, pessoal. Tô sem apoio aqui. Mas é isso aí. Quem toca trompete vai ter que realmente ter que fazer bastante treino, né? Deixa eu ver aqui. Esse aqui mesmo eu não consigo pegar a embocadura nele de jeito nenhum.
Então fica aí uma dica para quem está iniciando no trompete, né? Aí com seu instrumento. A dica é essa, pessoal, treino, treino mesmo, todos os dias, porque senão depois a gente acaba passando vergonha tocando junto com outras pessoas. Estou fazendo esse vídeo aqui exatamente para mostrar para vocês que toca o trompete e qualquer outro instrumento de... Eita, acabei derrubando um negócio aqui. E qualquer outro instrumento, né? De vocal que tem que treinar mesmo, pessoal. Bastante, porque senão perde realmente a embocadura e depois acaba passando vergonha quando for tocarem aí, né? Junto com os demais músicos na banda, em uma banda, né? Ou uma orquestra, em uma orquestra musical. Então é necessário que a pessoa treine bastante. Esse vídeo aqui é exatamente para mostrar para vocês que é muito importante o treino. Tá? É isso aí, pessoal. Um forte abraço. Eu vou estar treinando mais e volto em outros vídeos tocando mais um pouco para vocês. Forte abraço e com Deus.